pai de alguém. Que nem sequer ouviu o seu barulho ao esmagar. Chegando e condenando-me por pensar. Eu sinto muito, mas não posso mais parar nesse lugar. O tempo passa e com ele o vento vai sempre passar. Por esse lugar não suporto a monotonia desse lugar. Não, não suporto mais a monotonia desse lugar. Não suporto mais a monotonia. Parado, esperando o café do baralho. Um dia de folha seca de morte sobre os pés de alguém. Que nem sequer ouviu seu barulho ao esmagar. Já perdeu diante da monotonia desse lugar. Mas você vem chegando e condenando-me por pensar. Eu sinto muito, mas não posso mais parar nesse lugar. O tempo passa e com ele o vento vai sempre passar. Por esse lugar, não suporto a monotonia desse lugar. Não suporto mais a monotonia. Satangos tem o poder de enfurecer os seres e transformá-los em monstros incontroláveis. Tirunaru Blaze, Marau Live, Tirunaru Glave, Marau Lebre, Vendo Choquito, Marau Blaze. Boa tarde. Muitíssimo boa tarde. Sejam bem-vindos ao programa Intera. Lucas Granja tá vendo a gente de Aracaju. Nadson tá vendo a gente lá da Startnet, do trabalho. Camila Torres, Luciano Oliveira, Felipe Liro. Todo mundo, Elbert Araújo, todo mundo tá assistindo a gente. Tá certo? É um abraço aí. Vão curtindo e compartilhando esse programinha Intera de hoje, que entra no ar com o oferecimento de Estúdios Jimbo. Estúdio Jimbo, onde você mostra toda a qualidade do seu trabalho, certo? Com a melhor gravação, mixagem, masterização. Aqui tem spot, tem vinheta, tem jingle, tem de tudo no melhor estúdio da cidade, Estúdio Jimbo. E se você marcar, agendar 4 ensaios, você ganha a gravação do seu ensaio aqui no Estúdio Jimbo. Fale aqui através do 9111-1821 com o nosso Lucas, o Obi-Wan Kenobi. E somos oferecimento também da Startnet, internet inteligente, o melhor provedor de Alagoinhas e região. Meu caro amigo João, aonde você assiste o programa inteiro, pelo Face, pelo YouTube, você assiste a sua série na Netflix, você assiste o que? O vídeo no... Você assiste o vídeo, os caras estão de brincadeira. Você assiste o vídeo do Dória no Xvideos. Você assiste o seu pornozão. Você assiste o que você quiser. Você faz download, ouve música, faz trabalho, manda e-mail, faz pesquisa. Tudo na maior velocidade, estabilidade, na comodidade do celular. Startnet, internet inteligente. Depois não diga que eu não avisei. Temos aqui um dia bastante especial, pois especiais são os dias em que a gente tem um trabalho produtivo nesse programa e tocamos em temas importantes. Isso acontece mais ou menos 2 vezes ou 3 por ano. Então eu queria, ela veio falar sobre relacionamento interpessoal. Eu acho que relacionamento interpessoal é uma das coisas mais complexas, porque a gente sabe que é um inferno, não é isso mesmo, meu querido João? Então eu queria uma salva de palmas nesse estúdio para a psicóloga Virna Cunha. Muitíssimo bem-vinda. Obrigada. Tá nervosinha ainda? Tá melhorando. Vá se acalmando. Não se iluda também com as palmas, porque aqui a gente tem um ditado que é: a mão que aplaude é a mesma mão que vai. Mas ao mesmo tempo também não tenha medo, pois não mordemos aqui, certo? Somos todos muito bem vacinadinhos. Fomos vacinados na Planeta Pet lá. Um abraço, Márcio Leandro. Virna, tudo bem com você, querida? Quer mandar um recado pra quem tá assistindo a gente? Bem comigo, muito obrigada a vocês que estão assistindo a gente. É uma enorme satisfação estar aqui com vocês. A satisfação é toda nossa.
gostei bastante do espaço, muito legal, muito bacana mesmo. Muito obrigado. Aí é um elogio para o Obi-Wan Kenobi, que é quem fez o investimento nesse espaço aqui e melhorou consideravelmente as condições do programa inteira. Eu vou começar com você pelo começo. Eu queria remontar da origem da história. Você é psicóloga, certo? Sim. Dói ser psicóloga ou não? Às vezes sim. Dói? Às vezes sim. Onde dói? Então, na verdade, quando a gente se torna psicólogo, a gente recebe muita cobrança, né? E as pessoas querem que a gente seja um exemplo de pessoa, quer que a gente não tenha problemas de relacionamento. Os amigos querem fazer consultas gratuitas. Os amigos querem fazer análise gratuitamente. Exatamente. É verdade. Tá que paróquia, hein? Quando foi que você se tornou psicóloga? Você é novinha, tá com quantos anos? 25. 25 aninhos? 25 aninhos. Muito bem. Eu sou formada há 2 anos. Certo. E eu formulei mal a minha pergunta. Certo. Da onde veio essa vontade de se tornar a origem, assim, realmente, a história dessa psicóloga? Como é que ela nasce? Em que momento você toma a decisão? Como são os primeiros passos? Eu acho que eu entrei na faculdade de psicologia como a grande maioria, né? As pessoas entram dizendo assim, eu sempre ouvi bastante meus amigos, sempre fui boa de dar conselhos. Boa aí, de dar conselho. É isso. Tá, que paroca. E aí quando a gente entra na faculdade, a gente vê que não é nada disso, né? Tudo que a gente tinha de senso comum fica lá atrás, né? E aí, a partir do momento que eu ingressei na faculdade, eu comecei a me encantar pela psicologia, né? Pelos aprendizados que... Então, pelo menos os amigos não lhe colocaram no rabo de foguete. Não, pelo menos não. Foi um empurrãozinho, né? Foi um incentivo. E aí eu me encantei pela psicologia, pelo aprendizado que a psicologia a gente utiliza no dia a dia para tudo, né? Não só como profissão, mas para os relacionamentos, para a forma como a gente lida com as pessoas. E isso foi muito enriquecedor. Virna, me conta uma coisa. Você teve na televisão recentemente falando sobre autoestima feminina. Isso. Como é que você escolhe esses temas que você vai trabalhar? Na verdade, os temas a gente escolhe de acordo à necessidade atual, né? E temas que abrangem a todos. Por exemplo, o tema que nós escolhemos para hoje... Abrange a todos. Todos de todos. Todo mundo hoje tem problemas de relacionamento com amigos em casa, no trabalho principalmente, né? Então, Freud dizia que nós somos seres relacionais, né? Então, já é uma característica nata da gente se relacionar. Não sobreviveríamos se não nos tivéssemos exatamente os relacionamentos. Então, é um tema que pode alcançar todos, né? Alguns, por outro lado, também não morreriam se não existissem relacionamentos. O Vini tá ali, Vini deve estar ali nas duas subs. Você tem quantos funcionários, Vini? Rapaz, 20 e poucos. 20 e poucas relações interpessoais. Tá tudo tranquilinho? A Virna ajuda nessas relações. Vamos entrar. Relações interpessoais. O que são relações interpessoais? Toda relação entre dois seres humanos? Qualquer relação que seja entre dois ou mais indivíduos é uma relação interpessoal, né? Seja interação entre amigos, no trabalho, uma relação familiar. A conversa que nós estamos tendo aqui agora é uma relação interpessoal. Mas a relação interpessoal, ela é proveniente da qualidade da sua relação intrapessoal, de como você lida consigo mesmo. Então, se o cara não é bem resolvido com ele mesmo, ele não consegue lidar com as outras pessoas. É sempre essa a fonte dos problemas interpessoais? Alguma razão intrapessoal? Na grande maioria das vezes, sim, né? Porque às vezes a gente tem um problema mal resolvido e a gente sempre desconta no outro, né? E seja um problema de humor, seja alguma dificuldade familiar, algum problema financeiro. Então, se a gente começa a refletir com agressividade, com falta de controle emocional, tudo é proveniente de como nós agimos com nós mesmos, né? É uma falta de autoconhecimento, na verdade. Vamos começar aqui pelas relações mais básicas. As primeiras relações que eu consigo imaginar são o quê? Aquelas que esbarram nas primeiras impressões. O que traz essa coisa da primeira impressão negativa, daquela pessoa que muitas vezes fala assim, rapaz, não fui com a cara daquela pessoa, o que traz esse tipo de reação? A crença do próprio indivíduo, né? Se eu disser que eu não fui com a cara de raio, é porque eu tenho uma crença em mim, algo característico seu, que vai contra as minhas crenças.
né? Então, eu não simpatizo com você porque talvez você seja um reflexo de algo que vai de contra minhas crenças internas. Geralmente, a primeira impressão é essa, até porque você nem teve espaço para conhecer, né? Então, geralmente, se você é uma pessoa que é muito ciumenta, por exemplo, e aí você chega num lugar com seu namorado, seu marido, enfim, e aí aparece uma mulher muito bonita, e aí a primeira impressão, vixe, não gostei daquela mulher, eu acho que é baixo astral. Porque, metida. Metida, enfim. Porque aquilo tá indo de contra as suas próprias crenças, entendeu? Porque aquilo vai chocar com a sua realidade e vai lhe trazer algum desconforto. É, tem, como eu vou dizer assim, tem tratamento para questões interpessoais. As pessoas procuram terapia, procuram ajuda. Não, não tô me relacionando bem com as pessoas. As pessoas têm, e assim, as pessoas tendem a ter essa dimensão, essa noção que o problema é com elas e não com a outra pessoa. Na grande maioria das vezes, não, né? As pessoas procuram muito, né, essa melhoria do relacionamento. Mas dificilmente as pessoas conseguem entender que o problema está dentro delas, né? Ou que o problema do outro não é com elas. Porque às vezes, quando alguém reage ruim, mal com a gente sempre toma como pessoal, né? Vixe, aquela pessoa não gosta de mim, tá reagindo assim comigo por conta de uma história lá atrás, enfim, mas não é. Às vezes é um problema da própria pessoa, uma situação que aconteceu no dia, enfim, e a gente toma como pessoal, né, e acabamos sofrendo por isso, ou então a gente tende realmente a dificultar as relações por conta própria, justamente por não saber se colocar no lugar do outro, né, eu acho que essa é a grande dificuldade. Eu tem uma coisa que a gente fala muito, que a convivência, ela termina matando as coisas, né? A convivência, ela é fatal. Eu, por exemplo, eu convivo, a gente tem uma relação perfeita. Por quê? Porque a gente não se fala, pô. A gente não se incomoda um ao outro. Quando tem um assunto pra tratar, trata na maior cordialidade, entendeu? Um papo eficiente, vai lá pra resolver o assunto. E acabou, e depois cada um volta a viver sua vida e não enche mais o saco desse mesmo vinho. Então, essa questão do convívio, de ver a pessoa todos os dias, de você, sei lá, de enjoar da cara da pessoa, como é que eu vou dizer, é insalubre para a relação interpessoal? Então, né, a gente tem, estamos fadados a se relacionar, né, infelizmente as relações não como a sua e a Divine, não dá para ser assim. Né? A gente, se as pessoas soubessem, né? Tá que pariu. Infelizmente não dá pra ser assim, né? E a grande dificuldade que a gente tem nos relacionamentos é justamente porque a gente não entende aquele espaço do outro, né? Cada um tem uma história, cada um vem de seus problemas familiares, de suas crises amorosas. Cada um também tem os traços de personalidade que são diferentes dos nossos, né? Então isso vale colocar bastante assim, em consideração, porque a gente não se coloca no lugar do outro, não entende, não compreende, toma as coisas como pessoais. Então, a grande maioria dos problemas de relacionamento é justamente isso. Eu não diria que seja insalubre, né? Mas a gente consegue aprender algumas habilidades para aprender para desenvolver uma melhor comunicação, uma melhor escuta. E me diz uma coisa, a gente está vivendo tempos em que as relações pessoais estão em pé de guerra. Estamos aí há poucos dias das eleições. As facções ergueram suas bandeiras. Já estão todos pintados com as cores da batalha. E uma amizade não está valendo mais nem um guardanapo. Tá certo? Então, a gente cresceu, você é mais novinha. Eu e o Vinícius escutamos muito que política, futebol e religião não se discute. Esse tipo de tema polêmico, divisor, ele é ruim também, é insalubre também para relações interpessoais? Qualquer problema que envolva a escolha do sujeito é ruim para você discutir, né? Seja a escolha, o direcionamento político, a escolha religiosa, ou qualquer um outro tema que envolva... No caso, você acha que isso não vai, por exemplo, do nível intelectual das pessoas, da classe, do elan da pessoa, até a pessoa mais classuda, mais educada, mais cordial, mais tudo, ela também tem esse problema em lidar com a divergência de opinião, de escolha? Com certeza. Nós todos temos algo que a gente chama de viés de confirmação. Quando a gente tem um pensamento, a gente sempre quer empurrar a goela abaixo aquele pensamento na outra pessoa e quer que aquela pessoa aceite a nossa postura, né?
mas a gente não aceita também o que o outro impõe. Então fica sempre nesse choque. Então, esses temas que se tratam de escolhas individuais são sempre muito complicados, né? Independente de educação, de nível social, esses problemas existem em qualquer classe, né? Em qualquer público, em eleitores de Bolsonaro, em eleitores do PT, né? Então, de qualquer classe, nós temos essas divergências justamente porque a gente não consegue respeitar esse espaço e essa opinião do outro. Ô, Vina, eu separei aqui algumas categorias de relação. A gente tem os relacionamentos amorosos, sim, certo? A gente tem os relacionamentos profissionais. A gente tem os relacionamentos de vizinhança, certo? Territoriais. E a gente sociais. E a gente tem uma relação que eu não sei nem como é que define um negócio desse. Que é a relação entre o genro e a sogra, a sogra e a nora. Dessas categorias aí que eu separei, qual você acha que é o tipo de relação mais complicada? Qual é o terreno mais minado para se passear? Nossa, tem duas que eu acho que são as mais problemáticas. As relações amorosas e as relações de trabalho. Eu acho que são as mais... Relações amorosas e relações de trabalho. De trabalho. Por que que essas duas são mais complicadas? Bom, relação amorosa porque você vai dividir um espaço pessoal com o outro, né? Então tem muito essa questão da aceitação, do respeito, de saber escutar, de ter uma postura adequada para conversar, para discutir a relação também. E as relações de trabalho porque, pelo menos as amorosas, a gente consegue escolher aquela pessoa que está do nosso lado. O trabalho nem sempre. O trabalho não, né? O trabalho a gente não consegue escolher. Então vem uma pessoa com as próprias crenças, de uma cultura talvez diferente da nossa. Então a relação tende a ser ainda mais complicada. E bem, por que essa... É folclore, é real para você? Por que essa coisa do genro e da sogra, da nora? Por que tem essa relação que costuma ser espinhosa? Na verdade... É tudo muito relativo, né, Rainha? As relações não dá, não existem fórmulas pra nada, né? Em terapia... Eu tinha um amigo que via que a sogra dele era um anjo. Depois empurrou a velha da escada, mas... É tudo muito relativo, né? Chega dois pacientes com o mesmo problema, mas eu vou tratar de formas completamente diferentes. Porque cada um tem uma personalidade diferente, uma reação, temperamento, enfim, história de vida que se influencia bastante. Né? E essa relação de sogra, de sogro, genro, enfim, é muito relativo. Mas também pode estar envolvida com a síndrome do ninho vazio. Né? Que é síndrome do ninho vazio. Ninho vazio. Como é a síndrome do ninho vazio? Nossa, você vai me fazer voltar para os primeiros semestres de faculdade agora. Eu vou te... se você quiser, a gente pode também. Então, a síndrome do ninho vazio, dando uma pincelada assim geral, os psicanalistas que me perdoem, né? Mas é quando o filho deixa o lar do pai e da mãe, a família nuclear, e vai constituir uma outra. Né? Então, existe o despertar de ciúme, né? Da falta, da ausência. É como se o ninho vazio, porque o filho partiu, foi constituir uma outra família, uhum, está com uma outra pessoa, tem uma outra mulher ocupando o espaço que antes era da mãe. Né? Então, as dificuldades de relacionamento é justamente por parte do entendimento dessa mãe ou desse pai. Que como faz se estivessem arrancando ali o bebê, o filhotinho. Exatamente assim. Muito incrível. E a relação do trabalho, você fala da questão do colega de trabalho que você, uhum, às vezes não vai com a cara dele, uhum, e vai ter que conviver com ele todos os dias. Isso. Mas tem uma figura que é mais importante ainda nessa história, que é quem? O chefe. Porque ninguém gosta de chefe. Eu gosto do meu chefe. Você gosta do seu chefe? Eu gosto do meu. Deixa assinar a rescisão. A gente conversa de novo a respeito desse tema aí. Então, é porque o problema tá no chefe. Né? Geralmente, quando a pessoa não gosta, o problema tá no chefe. Né? A pessoa coloca o problema no chefe ou de fato tá no chefe? De fato está. Porque, por exemplo... Aí, fica a dica, hein, Vinícius? De fato está. Porque quando você assume um cargo de liderança... Quando eu falo chefe, eu falo supervisor, gerente, né? Quando você assume um cargo de liderança,
as pessoas que não têm um entendimento de gestão de pessoas, não sabem lidar com pessoas, elas têm uma dificuldade muito grande de fazer com que aquelas pessoas sejam seguidores dela. Então começam a impor algumas coisas, é tipo na chibata mesmo, chicoteando, né? Então esse tipo de líder, na verdade, não é um líder, né? É somente um chefe, né? Então esse perfil profissional tende a ter muito mais problemas de relacionamento do que o outro que pega na mão, ensina, instrui, não impõe as coisas, pede sugestões, solicita auxílio dos profissionais, dos demais, uma troca de conhecimentos, uma coisa leve. Então, o que impõe, o que quer mostrar que está naquela posição superior, tende a ter realmente muito mais problemas do que os outros. Por que que as pessoas, elas tendem a eleger líderes, a eleger representantes? Antigamente, por exemplo, a gente tinha a questão da idade. Então, toda essa confusão que a gente está tendo agora, não ia ter problema, discussão, Facebook, por quê? A gente ia perguntar à pessoa mais velha, ela ia dar a opinião dela e todo mundo ia ali acatando aquilo ali como certo. Você coloca agora a questão do líder nas relações de trabalho. Essa figura é imprescindível? Uma figura que centralize, que organize a coisa toda? Com certeza. Então, me diga, como é que funciona a banda, então? Porque banda não tem dono, não tem divisão, não tem contrato. Uhum. São quatro malucos ali, três malucos, cinco, às vezes não é isso mesmo? Como Todas as bandas são assim? Tem umas bandas que tem líder. Mas não sei dizer se isso aí é um segredo da banda dar certo ou não. Sim. Eu fico pensando, tem condições de uma organização, de uma relação humana assim, Sem hierarquia, sem, como é que eu vou dizer, regras talhadas, ela prosperar, ela dá certo? Na verdade, de ter condições tem. Mas aí, cada indivíduo tem que ter consciência do papel que ele precisa exercer dentro daquela empresa, sem precisar de cobranças, né? Então, o papel do líder é justamente para orientar, para dar um direcionamento para as atividades diárias, cotidianas. Se as pessoas tiverem esse conhecimento, esse autoconhecimento, esse senso crítico de que precisam realmente fazer um bom trabalho, se dedicar, se esforçar sem precisar de uma motivação, aí realmente dá para fluir sem líder. Mas é muito... com líder já é complicado, imagine sempre. Muito, muito difícil, é, né? É muito difícil. Me fala uma coisa ali. Os opostos se atraem ou os opostos se odeiam? Nossa... Meu Deus, que pergunta. É muito ruim a pergunta? Não. Eu não esperava, né? Mas os opostos se atraem ou se odeiam. A gente não pode dizer, não pode dar garantias sobre nada, né? Tem pessoas que são completamente diferentes, mas que se atraíram de alguma forma. Não sei se vai durar, mas acabaram se atraindo de alguma forma e continuam mantendo um relacionamento. Mas... já os opostos se odeiam, eu acredito que não. Não, né? Acho que os opostos se odeiam, não? Não. A esquerda e a direita, por exemplo? Aí a gente tá falando de posicionamento político, eu tô falando da parte amorosa. Sim. Entendeu? Tô falando da parte amorosa. Talvez você tenha um eleitor... Eu falo mais em relação à personalidade. A personalidade. Quando você encontra uma personalidade que você identifica nela, o oposto da sua, né? O oposto do que você acredita. Realmente, se for muito radical, não dá pra você conviver com a tendência é que os opostos se odeiem. Não vou falar que se odeiam. Não, a gente, você é muito, muito fofinho, mas a gente sabe a qual é da humanidade. Os caras estão aí se esfaqueando por causa da eleição. Não vamos entrar nessa. Ó, o Jorge Emanuel, tem uma galera aqui assistindo a gente, tá certo? Pessoal que tá assistindo, por favor, curte, compartilha. Tem Sônia Vinícius Nantes, da Agrodog. Tem Thiago Nicolas. Tem Paulo Ivo. Tem... Luísa Barreto aqui também, Nádia Santos, o pessoal tá mandando aqui umas mensagens, e aí tem um recado aqui que é o seguinte, ó, puta que paroca, o Jorge Emanuel tá falando, quero falar de amigos traíra, antes de eu passar aqui a pergunta dele. Questão da amizade, o que complica as relações de amizade é o quê? É expectativa, é confiança, é a questão que você falou da relação intrapessoal. O que é que faz uma amizade ser boa ou ser ruim?
parte muito do sujeito e parte das escolhas, né? Então, se você escolhe estar num meio em que, em que difere muito da sua cultura, dos seus pensamentos, né? Eu acredito que isso vai dificultar bastante. Mas, ainda assim, as pessoas conseguem manter uma amizade, manter um vínculo dentro desse rol. Mas parte muito do sujeito. A intolerância, o respeito pelo outro. Então, o vínculo de amizade, ele pode existir com várias pessoas, mas ele é mais fortalecido por aquelas pessoas que se assemelham mais a gente nesse sentido, de respeitar a opinião, né? Nem todos os eleitores de Bolsonaro são cruéis, nem todos os eleitores do PT são, enfim. Então, a gente consegue criar um vínculo entre um grupo e outro. Claro que não são inimigos ferrenhos, né? Nem todos são. Olha lá, hein? Nem todos são. Mas eles conseguem estabelecer um relacionamento de amizade quando um respeita a opinião do outro, né? O Jorge tá falando aqui, gostaria de saber quando seus amigos não são confiáveis, mas a pessoa os ama, fazer o quê? Nossa. Achei que foi um pouco uma indireta, alguma coisa. Na verdade, continue amando, mas. Lavando a roupa suja no programa inteiro. O Paulo Ivo pergunta aqui, ó. Como lidar com um relacionamento onde existem ciúmes anormais? Então, na verdade, a questão do ciúme é uma questão que envolve a autoestima. Então, se aquela pessoa não desenvolve uma boa autoestima, ela tende a ser uma pessoa extremamente ciumenta. E isso vai ser um problema que ela vai levar para qualquer relacionamento. Não é somente com você, pode ser com qualquer outra pessoa que ela se relacione. Então, essa pessoa com ciúme, na verdade, ela teria que ter essa consciência de que ela é ciumenta e procurar uma ajuda nesse sentido. O ciúme, ele se restringe às relações amorosas ou rola ciúme de amigos, ciúme de mãe, ciúme de... Rola sim. Ciúme rola em modo geral. A turma possessiva em todos os aspectos. Todos os aspectos. Amizade e tudo mais. E me fala uma coisa. Outra relação que eu acho conflituosa é a relação dos pais com os adolescentes. Né? Sempre a gente vê que sai muita faísca dessa relação. Faz o quê? Empurra o adolescente, empurra o pai? Como é que resolve isso? Porque assim... Adolescência tá lá e é um negócio que só vai passar daqui a anos, pô. Vai demorar 5, 6 anos pra criança voltar ao normal em tese, né? Então o que os pais têm que fazer pra atravessarem esse momento aí, essa turbulência da melhor forma possível? Primeiro passo é ter bastante paciência, né? Porque adolescência não é fácil. Paciência. Nem pro terapeuta é fácil, né? A gente que lida com adolescente em terapia. É tudo muito instável, as mudanças são muito imediatas, tanto para positivas quanto para negativas. Então, é ter paciência, é entender que é uma fase de transição para a vida adulta, né? São momentos em que a pessoa quer experienciar muitas coisas, então realmente tem que ter muita paciência. Se tiver fora de controle, procura um profissional, eu sempre aconselho uma orientação, não precisa nem levar o adolescente para fazer uma terapia. Mas uma orientação de um profissional, de como lidar com esse adolescente, explica o caso específico, né? O que é que está acontecendo, está indo para fora do controle, né? Então, o que eu indico é justamente essa orientação profissional, ter bastante paciência e compreensão, né, desse espaço. Quando a gente fala assim sobre relações interpessoais e você vem e traz que a causa, em via de regra, ela é uma causa intrapessoal, tem como você resolver, assim, a pessoa pode se tratar, é claro, individualmente, mas tem como resolver os problemas entre duas pessoas? Você fala... Trancar os dois e só sair quando tiver tudo resolvido, alguma coisa nesse sentido? Sim, consegue sim, desde que ambos tenham habilidades sociais para isso, saiba escutar, saiba falar também, porque acho que as pessoas dificultam muito a comunicação por não serem assertivas, né? Elas não sabem colocar a opinião delas de forma clara. Então, sempre, tipo, fechei a cara, eu quero que você entenda o que é que eu tô sentindo, né? Hoje é normal isso acontecer. Então, se a gente não falar o que a gente tá sentindo, o outro não vai saber, né? Então, se a pessoa tem a habilidade de se comunicar, de escutar e de resolver os problemas, né? De traçar uma solução para aquilo ali, consegue sim resolver cara a cara. A Laiane Souza Sena tá assistindo a gente também, um abraço. O Jorge Emanuel tá dizendo aqui, ó, que tem chefe que tem o tronco no fundo da loja.
Não sei se ele tá falando de alguém daqui, tá? Felipe Lira tá dizendo que o líder nem sempre é o chefe, que existem subordinados mais líderes do que o chefe. Oh. Felipe Lira não é seu funcionário não, né? Não. O Sônia Vinícius tá mandando um abraço pra você, o Sônia ali da Agrodog. Sim, O Renato pergunta, no ambiente polarizado, como obter sinceridade pra segurança do relacionamento? Como obter sinceridade? Nossa, sinceridade não é uma coisa que a gente consegue obter de alguém, né? A pessoa que tem que transmitir a sinceridade. Agora, se ele quiser alguma orientação de como ele pode transmitir, né, e não receber de outra pessoa, seria você realmente expor o que você sente, né, deixar claro qual é a sua intenção com aquela pessoa, esclarecer a finalidade do relacionamento, esclarecer quais são as escolhas, quais são os planos, que eu acho que isso é um grande problema, quando os seus planos diferem dos planos do outro. Então, um quer crescer por um lado, o outro por outro. Então, quando não seguem juntos pelo mesmo caminho, isso é difícil. Então, o ideal é sempre expor com bastante clareza, conversar. Eu sempre digo que a chave para tudo é você falar a respeito, é você conversar, esclarecer, tirar as dúvidas, dizer o que não está sendo legal, o que é que pode melhorar. E também aceitar caso aquela pessoa sugira que você melhore em algum aspecto. Eu tenho outra sugestão que é microespionagem. Bota um chip para rastrear a pessoa, entendeu? Microfone, segue, filma tudo, não tem como a pessoa estar mentindo, tá certo? Exatamente. Confiança é a base do relacionamento, meu querido. A Camila Torres está rindo aqui, que eu falei que a criança, quando termina a adolescência, a criança volta ao normal. Não volta, não. A gente sabe que é um período que ninguém volta ao normal. O Felipe diz que só através da empatia ele acha que se consegue conquistar essa sinceridade. Aí o Renato tá perguntando aqui, como ser amigo ou conversar com um petista se eles não têm a habilidade de ouvir o discurso ou até mesmo a autoavaliação é fraca? Não responderia essa pergunta. Não vai entrar nessa seara, tá certo? O Felipe Avelar tá aqui assistindo a gente da Austrália, certo? Programa inteiro internacionalizando. Uhum. Laiane Senna gostando aqui também. O Jorge Emanuel perguntando como manter um relacionamento profissional com a pessoa que é o seu oposto. Com a pessoa que é o seu oposto. Na verdade, a gente não escolhe os colegas de trabalho, né? Não, escolhemos. A gente vai lidar com isso o tempo todo. Né? A gente vai lidar com isso o tempo todo. Então, eu achei interessante o que o Felipe colocou aí da empatia, porque isso é fundamental para qualquer relacionamento. Seja amoroso, seja no trabalho, principalmente no trabalho, né? Que a empatia é quando você desenvolve a habilidade de se colocar no lugar do outro, né? De entender que aquele outro tem uma história de vida que é o seu oposto, né? E você passa a respeitar aquilo, a ouvir a opinião dele. E não, você não é obrigado a aceitar, mas você deve escutar, né? Você pode não acatar, mas você pode escutar, entender, se colocar no lugar dele. Por que ele está desenvolvendo esse diálogo? O que é que está acontecendo? Porque ele hoje não está de bom humor. Ah, ele está passando por um problema familiar. Vou respeitar, vou dar esse espaço a ele. Né? Então, o grande problema dos relacionamentos de trabalho é a incompreensão do outro. Né? A gente não entende o porquê o outro está agindo de forma diferente. E a falta de profissionalismo, né? Desculpa, Lina. Não sei se você vai querer entrar nessa também. Thiago Amaral está assistindo a gente aqui. Um abraço. Pedrinho, Henrique Chaves, o Kira também está assistindo a gente. Um abraço. O ser humano, ele por si assim, ele é uma criatura meio odiosa, porque eu vejo você falando e eu penso, não é assim, pô. No trabalho a pessoa não gosta da outra, o que ela faz? Ela faz inferninho, picuinha ali, entendeu? Ela faz fofoca pro chefe, ela disse me disse, ela pra se livrar ou pra prejudicar a outra pessoa. Então eu não vejo a sociedade caminhando muito no sentido do entendimento, da empatia. É uma coisa assim, como é que eu vou dizer, não natural do ser humano? Não ser empático? Exatamente. É natural, porque a empatia é o que você desenvolve, é uma habilidade que não é fácil você aprender. Né? Tudo que eu tô falando aqui é o que deveria acontecer, né? Eu não tô dizendo que é o que acontece, né? A gente se depara com relações bem diferentes das que a gente tá falando. Mas eu estou querendo mostrar justamente como a gente deveria agir nessas circunstâncias, né? Em vez de criar inferninho, em vez de criar problema, a gente tentar ouvir mais o outro, né? Dar esse espaço ao outro, porque a gente quer sempre mostrar o lado ruim, mas todos nós temos um lado bom que a gente não alimenta, e ele vai acabando ficando mais apagado, mais escondido,
E o lado ruim acaba prevalecendo mais. A agressividade, né? A gente vê inúmeras brigas, o ódio, a disseminação da violência. Então, tudo é um reflexo do sujeito com ele mesmo. Thiago Amaral aqui assistindo a gente, Simone Cordeiro também, José Júnior, nosso pezão, também tá aqui com a gente, um abração. Tá feliz com o Rádio Ovaldo, José Júnior também, viu? Simone tá falando, Rainer, convida ela pra ir lá no SAAI, na Cipate. Então esteja convidadíssima pra ir lá no SAAI, na Cipate, tá certo? Vamos falar agora, eu tenho um relacionamento interpessoal, que é um relacionamento interpessoal que não envolve duas ou mais pessoas, mas envolve uma pessoa e um animal, sim, certo? É a mesma base de relacionamento que as pessoas têm com os animais, é um tipo de amor diferente, e vou além. O que é que traz essa questão desse amor pelos animais? É uma infelicidade muito grande que leva a pessoa a depositar tudo num bichinho, o que é o negócio? Na verdade, a relação com o animal, ela tende a ser mais forte porque o animal retribui aquele carinho, retribui o amor, né? Então, a gente acaba recebendo do outro um afeto muito maior, recebendo do animal um afeto muito maior do que, às vezes, uma interação com o ser humano, né? Justamente por essa parte do ódio, né? Das divergências de pensamento. E com o animal não, né? Com o animal você dá carinho, ele retribui, existe uma troca imediata, não existe cobrança, porque a gente não gosta de cobrança, né? Então muitas pessoas preferem ter só um cachorrinho do que ter um namorado, justamente para não ser cobrado, né? Então existe uma segurança maior para essas pessoas, justamente para se privar de algumas responsabilidades e ter o afeto, né, de um ser, né? Pode não ser um ser humano, mas alguém que está realmente mostrando o que sente por ele, tá sempre ali, é companheiro, é amigo. Então eu acredito que o viés é justamente isso. Mas mostra uma dificuldade de relacionamento interpessoal? Como assim as pessoas se... No sentido os caras talvez tivessem amigos, ele estivesse na rua com os amigos, não sei. Na verdade, se ele fez essa escolha, é por algum motivo, né? Então vai muito da história do sujeito, né? O caminho que ele percorreu, quais são as dificuldades que ele enfrentou, os problemas de relacionamento. Agora, se isso não tá incomodando ele... Não tem problema, não existe um problema. Agora, se ele quer desenvolver essa habilidade de se comunicar com as pessoas, de interagir mais, aí a gente consegue trabalhar. Mas se pra ele tá confortável se relacionar com 9 gatos, tranquilo, tranquilamente. Não, um abraço aí pra minha vizinha. Um abraço aí pra minha vizinha que só tem 25 gatos. Jorge Emanuel tá dizendo aqui, a gente acabou falando em gato. Ele está dizendo que menos o gato não retribui zorra de afago nenhum. E aí eu acabo, e as pessoas amam os gatos, e aí eu acabo entrando. Por que que tem pessoas que elas acabam se aprisionando, se viciando em relações masoquistas, de certa forma? Seja mais específico. É uma pessoa que não te dá valor e você fica indo atrás dela, que te trata mal, e sabe, você não consegue... deixar de gostar, sim, talvez, daquilo ali. Sim, entendi. Então, isso não é válido para todos, tá? Tudo é muito relativo, como eu falei, né? Cada relacionamento é uma situação. Mas nós, seres humanos, nós temos uma obsessão pelo não, né? A gente tem... Quando a gente é pequeno, a mãe diz não, não pega, não faz, a gente vai e fica com aquela vontade de fazer, né? Então... A gente tem essa obsessão pelo não. A minha parou de me dizer não quando teve aquele caso da Suzane Ristoff, eu falei, tá vendo aí? Aí, no instante, ela aprendeu a dizer sim também. Então, nós temos essa obsessão pelo não. Algumas pessoas acabam se apegando à medida em que são rejeitadas, que não recebem essa troca, elas insistem pra extrair aquele sentimento da pessoa, né? Então, é mais um teste de resistência mesmo, de correr sempre atrás, né? Então, é essa obsessão pelo não. Talvez se a pessoa dissesse sim de imediato, tá bom, eu vou ficar com você, não tivesse a mesma graça, né? Então é justamente, vai mais dos pensamentos dessa pessoa, da história de vida, dos demais relacionamentos amorosos. Talvez a pessoa esteja em desespero, eu preciso me relacionar com alguém, né? E acaba aceitando, né? E o que é diferente de merecimento, aceitar não é a mesma coisa do que aquilo que você merece, né? Então, é justamente por conta disso, das frustrações que já teve. Como eu disse, é tudo muito relativo. Cada caso é um caso.
O que é mais difícil? Qual é para você o quadro mais problemático? É o da pessoa que é autossuficiente demais a ponto de se tornar egoísta, ou da pessoa que é hipossuficiente, no caso, entendeu? Demais, a pessoa que exatamente que é muito dependente. Na verdade, eu vou falar como profissional, né? Assim, eu acredito que para a pessoa que tem um traço de maior dependência, é bem melhor para você conseguir construir uma habilidade para ele se tornar autossuficiente. O autossuficiente é psicopata, não tem jeito, né? Na verdade, tem que ver, né? Eu não posso generalizar, eu sou profissional, né, gente? Eu não posso dizer que eu posso, é tudo psicopata. Né? Mas aquele que não tem uma boa autoestima, que tem a dependência, a gente consegue desenvolver essa autoestima, transmite para ele o entendimento de que ele pode sim alcançar aquilo que ele procura. Já o autossuficiente demais, ele não vai acreditar nem que o terapeuta tem capacidade para tratar de ele. De ajudar, né? Ele. Exatamente. Né? E aí cria uma barreira muito grande. A dificuldade maior é vir num tratamento, aqui fugindo um pouquinho do tema da gente, é de fato achar as ferramentas, os mecanismos que vão ajudar aquela pessoa, ou é a pessoa aceitar ajuda? Qual é o mais difícil? A pessoa aceitar ajuda. Porque nenhuma terapia flui se o indivíduo não tiver interesse de mudança. Você diria assim, que em aproveitamento, em probabilidade, eu não digo nem de uma cura, de um diagnóstico de alta, mas de início mesmo de tratamento, da pessoa aceitar o tratamento. Você acha assim, vamos supor, de 10 pessoas, quantas aceitam? Quantas chegam lá dispostas a aceitarem ser ajudadas? Quando uma pessoa procura acompanhamento psicológico, a primeira pergunta que eu faço é como ele chegou até ali. Né? Se foi a mãe que trouxe, se foi o namorado que insistiu, né? Porque eu vou saber que não partiu daquela pessoa. Uhum. Então aí é muito mais difícil. Geralmente as pessoas que procuram acompanhamento psicológico, principalmente adultos, estão indo com as próprias pernas. Né? Então, ela consegue ter uma maior adesão ao tratamento, né? Porque ela escolheu melhorar naquele aspecto. E ao longo da terapia a gente descobre que não é só isso, que tem uma outra coisa. Né? Mas o sujeito precisa querer a mudança, aceitar que existe um problema. E não é que ele vai ser curado, mas vai haver uma melhoria dos sintomas. A consequência do tratamento é uma melhoria de relacionamento. Se for uma dificuldade de relacionamento pessoal, a gente vai ter uma melhor comunicação, uma melhor habilidade social. Eu acredito que o tratamento para esse sentido só faz sentido realmente se o indivíduo tiver interesse de participar. Olha só aqui, o Renato está perguntando. Um amigo meu tinha uma piton, uma cobra, dentro de um aquário. Que tipo de relacionamento se pode propor um cara que tem uma cobra como bicho de estimação? Ah, gente, a pessoa pode ter um animal de estimação que ele sentir que vai mais de acordo com a personalidade dele, né? Então, se eu tenho uma preferência por gatos, é porque algo em mim, minhas crenças, vão em conjunto com aquele gato. Eu, né, gosto de gato porque eu gosto de mordomia. Eu gosto de ficar lá deitado. Aí, pronto. Espreguiçando. É mais ou menos isso aí. Exatamente. É mais ou menos isso aí. É mais ou menos nessa pegada aí. Nessa pega aí, né? A Thais Souza disse que tá amando o programa. Alguém aqui disse que é o melhor programa da cidade. Imagine o pior. Que porcaria, não deve ser, né? Isso, meu velho. Deixa eu ver aqui quem mais tá falando. O pessoal muito participativo hoje. A Mir Cunha dizendo que essa psicóloga é 10. Jace Santos dizendo que é muito linda. Vinícius aqui falando, você que é treta mesmo, Renato. O Cristiano, outro aqui que tá no fã clube, viu, Vini, do Rádio Valdo. Exatamente, geralmente o surto psicótico, a mania de perseguição, você tem geralmente com a pessoa que você mais ama. Eu entendi a pergunta. Geral, você entendeu? Entendi. Ele quer saber se você tem o surto psicótico e a mania de perseguição. Ocorre sim, geralmente gatilho, com o gatilho. Sim. Não, não, não mesmo. A gente não pode generalizar para o lado amoroso, né? O surto psicótico, ele pode partir de várias vertentes, de várias conexões com o ambiente. Não só de um relacionamento amoroso, né? Agora, a obsessão específica, porque as obsessões são aquele excesso de pensamento em que você sabe que não é certo,
mas você não consegue expulsar aquele pensamento. Isso é uma obsessão, né? Então, as obsessões, quando é direcionada para o amoroso, aí você pode desenvolver a compulsão. Que, por exemplo, eu tenho uma obsessão de que eu estou sendo traída, né? Mas eu sei que não estou, enfim, eu tenho todas as afirmações de que eu não estou sendo traída, mas ainda assim eu sou obsessiva, acredito que eu estou sendo traída. Se quiser comprar o chip e a câmera que eu estou vendendo. Então, aí você vai desenvolver alguns comportamentos para fortalecer sua obsessão, entendeu? O surto psicótico, ele pode partir por ataque de pânico, por transtorno de ansiedade, por várias outras coisas. Surto psicótico é uma coisa mais patológica. Oh, deixa eu mandar aqui um recadinho. Agrodog, certo? Tudo pro seu animal. Rações, milho, farelo, medicamentos, produto pra piscina. Tudo na Agrodog. Fica na rua Conselheiro Dantas, número 170. Atenção, criador. Agrodog cobre qualquer preço da cidade nas rações das marcas Golden, Sinutrato, Magnus e Gipsy. Telefone é 3183-0519. 3183-0519. Eu falei Agrodog. Sou cliente. Você é cliente da Agrodog? Cliente então, da Agrodog. Muito bem. Minhas amigas lá. A gente sabe assim, você pra construir uma boa relação, você tem que ir ali trabalhando, empatia, tolerância, cordialidade. Uhum. E da mesma forma, pra você construir uma relação ruim, você também tem que se esforçar um pouco, porque você tem que estar lá tentando prejudicar a pessoa, sacaneando, né? Tem que estar fazendo a sua picuinha. Então, assim, se ambos dão trabalho, por que que as coisas estão tão cagadas assim? Por que que normalmente o pessoal acaba escolhendo o caminho do ódio assim? É porque é mais fácil? Qual é o É justamente essa a resposta. As pessoas acabam escolhendo o caminho ruim porque é mais fácil de você chegar lá, né? É bem mais simples. Para você ter um bom relacionamento, você tem que se esforçar. Porque a gente já cresce, né, inserido naquele ambiente de provocações, de bullying no colégio, de dificuldades de comunicação, de como chegar naquela menina, né? Enfim, a gente já cresce com esses bloqueios, essas interações negativas. Então, para desenvolver um relacionamento ruim, você pode simplesmente não fazer questão, né? Não interagir com aquela pessoa. Ou agora, se você quiser realmente ser um problema para aquela pessoa, né, que geralmente acontece também, requer um pouquinho de esforço, mas acaba ainda sendo mais fácil, porque vai de contra muitos princípios sociais mesmo e culturais da gente. Dá uma espécie de um prazer mais direto sacanear a pessoa? Para mim, não. Não sei. Aqui, ó. O Vinícius e o Jorge estão aqui na maior resenha. O Jorge quer uma entrevista aqui com o Vinícius Moreira falando a arte de como criar treta no Facebook. Puta que pariu, hein? Nádia dizendo que você arrasa. Eu já falei a ele que ele vai construir inúmeros problemas interpessoais por conta dessas postagens no Facebook. Por conta das postagens. Exatamente. Já falei. A rede social foi uma coisa que veio meio que pra terminar de lenhar com tudo. Porque, tipo, exatamente, te leva a conhecer pessoas que não são do seu meio, que você nunca conheceria em via normal. Com certeza. E assim, a gente se sente mais confiante por trás de uma rede social. Dificilmente as pessoas conseguem dizer pra você, pessoalmente, o que elas dizem por rede social. Então, os fakes são inúmeros, né? A gente cria um Instagram falso, envia mensagem pra pessoa. Ou até mesmo, eu sei que eu jamais vou ver aquela pessoa na vida, eu vou discordar, eu vou criar problema, vou criar confusão. Vou xingar. Então é bem mais fácil você se esconder atrás de uma rede social, né? Porque pessoalmente você dá o direito de réplica olhando no olho, né? Uhum. Por rede social não, é só um bate-boca que no final você não vai dar você nada. Não se expõe. O Renato, como avaliar o suicídio pessoal? Nossa, a gente tá indo agora para uma questão mais voltada para a depressão, né? Não seria muito uma questão de relacionamento, mas a gente pode falar um pouco sobre como a gente precisa se colocar no lugar do outro, justamente para entender essas questões também, né? Porque a gente confunde muito o fato da pessoa estar fazendo manha, né? De não, isso aí é só para chamar atenção, né? Então, a gente confunde muito isso. A gente tende a seguir por esse caminho enquanto a pessoa realmente está passando por uma dificuldade, está com um problema muito grande. E à medida em que a gente não quer enxergar aquele lado, faz com que ela se sinta ainda mais sozinha e tem a maior dificuldade para enfrentar esses problemas, né? Então,
quando a gente faz o nosso papel de ser mais empático, a gente consegue se colocar no lugar do outro. E para a pessoa que está com esses pensamentos, o ideal é buscar o autoconhecimento, né? Buscar quais são as qualidades, o que de positivo ela tem, as boas relações que ela tem, por mais que não sejam muitas, tem uma mãe, tem um irmão, tem um amigo que vale mais que família, né? Então, buscar esse autoconhecimento no que você é bom, o que você pode melhorar, quais são suas habilidades, né? Então, a procura por esse autoconhecimento é um ponto-chave para a melhoria do relacionamento interpessoal. E entra também nessas questões. É, vou dar mais recadinhos aqui, ó. Planeta Pet, não deixe seu melhor amigo em qualquer lugar. Vá para Planeta Pet, onde você encontra tudo que o seu animal de estimação precisa. Tem atendimento clínico para cães e gatos, além de contar com serviço de pet shop e centro cirúrgico. Fica na rua Luiz Viana, número 141, próximo ao Colégio Star. O telefone é 3181-4272. 3181-4272. Planeta Pet. Quer saborear o melhor acarajé da cidade? Vá para o Boteco do Acarajé, certo? Lá na rua Barão de Cotegipe, no início da Santa Terezinha, em frente ao Jovem Posto. O melhor acarajé, o melhor abará e o melhor atendimento da cidade. Porque a Juliette e o Ricardo são dois amores. É de segunda a sábado, 17 às 22 horas. Tá certo? A Juliette e o Ricardo já agradecem pela sua visita. Boteco do Acarajé, hein? Quero mandar um abraço também para seu concorrente, o Moisés Aguiar, lá do Espaço PC. Para você que sofre com transtorno de ansiedade, fobia, toque, pânico, depressão, déficit de atenção, hiperatividade, declínio cognitivo associado à idade, transtorno de aprendizagem e outros conflitos, passe no Espaço PC e consulte com Moisés Aguiar. Fica na rua Rodrigues Lima, Edifício Vitória, sala 204, antigo prédio da Cacau Show. Telefone é 3181-1322. 3181-1322, WhatsApp 9995-2739, 9995-2739, eu falei Espaço PC, lembrando aqui, Vini, que não precisa ter essa lista completa de conflitos e transtornos, vai lá não, um só tópico da lista já é suficiente, se tiver mais de um, vai correndo, meu filho. Rafa's Burger, o melhor e maior hambúrguer artesanal de Alagoinhas, no Rafa's, tamanho é documento e sabor também. Certo? Fica na Nona Travessa, Severino Vieira, Rua da Esquina do Pão, Rafa's Burger, o melhor e maior hambúrguer artesanal de Alagoinhas. Você pode pedir pelo delivery 9867-5906 ou pelo site www.rafas.com.br, www.rafasburger.com.br. Vou falar de novo aqui da Agrodog, tudo para o seu animal, rações, medicamentos, farelo, milho e produtos para piscina, você encontra na Agrodog. Agrodog cobre qualquer preço da cidade, nas marcas Golden, Sinutrato, Magnus e Gipsy. O endereço é Rua Conselheiro Dantas, número 170, após a Praça Kennedy. O telefone é o 3183-0519, 3183-0519. Vou falar do Braseiro Pizzaria Burger. Pioneira em pizza gigante e pizza gigantesca em Alagoinhas. Na compra de duas pizzas, a entrega é grátis. Telefone 983-42-4773. 983-42-4773. Fica na Avenida Rio Branco, Alagoinha Velha, Praça do Campo Belo. Agora, quer cuidar da saúde e manter um corpo sarado? Só na Sansel Fitness. Lá você encontra profissionais gabaritados para te orientar. Certo? Passe lá e escolha uma modalidade e faça uma aula experimental. Informações pelo telefone 3033-0525. Fica na rua Severino Vieira, número 1393. Eu falei Sansel Fitness. Vou falar também da Reality Lan House, a sua imaginação realizada. Lá você encontra artigos e serviços relacionados à informática, internet, eletrônicos, digitação, impressão, loja de conveniência e também tabacaria. Rua 7 de Setembro, número 79, funciona de domingo a domingo, das 8 às 22 horas. Telefone para contato 9971-7669 e o delivery 9967-7851. Reality Lan House e conveniência, sua imaginação realizada. Virna, a gente está chegando aqui já nos anais do programa. Eu queria que você me dissesse... Se tinha alguma coisa que você queria falar, algum tema que você queria trazer, a gente ainda tem um pouquinhozinho de tempo, que a gente pode estar trazendo isso aqui agora, já que eu mosquei, né, e não perguntei sobre o assunto. Não, na verdade, eu acho que a gente conseguiu falar sobre as diferentes
os diferentes relacionamentos, né? A gente conseguiu chegar nessas abordagens, né? Talvez falar um pouco sobre a questão do autoconhecimento, né? Na questão de desenvolver a empatia, que realmente, falou sobre tudo isso, mas como é que a gente consegue ter um bom relacionamento, né? Então, a gente sempre fala muito, mas a gente não escuta. A escuta é um grande problema nos relacionamentos, né? Porque a gente só quer falar e não quer que. E não consegue ouvir também, né? Não quer ter contraponto. Não quer, exatamente. Então, esse é um ponto muito negativo nas relações, principalmente nas relações amorosas, né? Então, a gente saber ter essa pausa, entender que o outro também precisa se colocar, o outro também precisa mostrar pra gente o que precisa ser melhorado, o que é que a gente precisa fazer para alcançar aquele objetivo, traçar novos planos. Então, eu acredito que as relações interpessoais têm como base justamente a escuta, a forma de você falar, porque agressividade, xingamento, não é um sinal de inteligência emocional, né? Inteligência emocional é quando a gente consegue estabelecer um entendimento, um contato com as pessoas de forma pacífica, né? Fluida. Então, se você grita, se você briga, se você parte para a violência, não é. É um sinal de que você não tem inteligência emocional. E inteligência emocional é o que a gente consegue desenvolver, justamente com as práticas de habilidades sociais. Dia 3, dia 3 do 11, tá certo? Tem o Halloween da Sansel Fitness, vai ter Gil Cardoso, vai ter Open Bar de Sofrência, vai ter outra banda que eu perdi aqui agora, não vou conseguir achar. Mas vocês aí não percam, tá certo? É melhor reggae da cidade aí no dia 3 do 11. E digo mais, não tá cabendo na sua fantasia, faz o favor de matricular lá na Sansel, exatamente. Matricula na Sansel, dá a sua malhada, que aí você vai conseguir entrar no shape certinho da fantasia. Eu queria te fazer uma última pergunta aqui. Você elencou as relações de trabalho e as relações amorosas como as mais difíceis. Mas eu percebo o seguinte, que viver em sociedade já está difícil demais. Sim. Então eu queria saber de você o seguinte, nos últimos tempos, nos últimos anos, com o avanço da propagação dos conhecimentos, da psicologia e tudo mais, as relações interpessoais, de um modo geral, você acha que elas avançaram ou elas retroagiram? Eu acredito, eu acredito que houve uma regressão. Né? Houve a humanidade está voltando para as cavernas. Sociedade treme, hein? Porque a cada dia que passa, a gente tem uma dificuldade muito maior de se relacionar com as pessoas. Né? Você assumindo um papel de líder, você assumindo um papel de colega de trabalho, estando dentro de um namoro ou de um casamento. A cada dia que passa, existem mais contingências que vão de contra isso e transformam esse ambiente muito mais difícil, né? Esse ambiente da comunicação. Então, a gente tem um leque de redes sociais que são meios de comunicação. Então, a gente fala mais por rede social do que pessoalmente e aos poucos a gente vai perdendo essa habilidade de se comunicar no cara a cara, né? Então, acredito que houve... nós demos um passo atrás nesse sentido. Da gente ser na rede social uma coisa e pessoalmente ser uma outra completamente diferente. Agora um tema um pouco controverso, não era nem para deixar para o final, mas acabou acontecendo dessa forma. Hoje em dia a gente tem um debate em relação à questão da cantada que se converte em assédio. E você vem me falar da situação que hoje as pessoas elas acabam se expressando muito mais através de meios virtuais, de mídias sociais, do que no cara a cara. Uhum. É uma geração que caminhou realmente no sentido contrário dessa coisa do cortejo, da aproximação do homem com a mulher. Acontece mais hoje essa coisa por via... como chama? Por mídia social. Isso é bom? A facilidade... dessa comunicação. É facilidade? Não, existe a facilidade, mas acaba perdendo a propriedade, né? Você perdeu a essência de dar uma cantada virtualmente. É fácil porque você me viu na rua,
você procura ali no Instagram, você consegue manter um contato com aquela pessoa. Uhum. Né? Mas quando você começa a se relacionar virtualmente, você consegue esconder várias inúmeras características suas. Isso dificulta muito o relacionamento, né? Então isso não é positivo. Porque você começa a criar uma máscara, você tá escondido atrás de uma rede social. Eu mesmo na internet sou um puta do negão. Entendeu? Então, você cria essa máscara, né? Você não consegue transparecer no seu olhar, no seu toque, quem você realmente é. E, geralmente, o início dos relacionamentos atuais estão partindo justamente por esse viés. Thais Santos está dizendo aqui que a gente tratou de assuntos que servem para a vida toda, para o cotidiano. Disse, essa mulher broca, segundo ela. Tá certo? Então, é o seguinte, Virna, eu queria te agradecer muito pela sua presença aqui no programa. Por ter desperdiçado uma hora da sua vida aqui com a gente, tá certo? E te dizer que sempre que você quiser vir aqui, trazer algum recorte, ou fazer denúncia, falar de vida pessoal, profissional, se tiver alguma queixa, alguma denúncia trabalhista aqui, nunca se sabe, né? Ô, Raine, deixa eu falar uma coisa. Pode aqui, falar. Aproveitar a rede nacional. As pessoas me perguntam, como eu consigo me relacionar com o Vinícius? Porque ele é uma pessoa problemática nas redes sociais. É uma pessoa problemática nas redes sociais. É uma pessoa problemática nas redes sociais. Também. E as pessoas perguntam, como você consegue se relacionar com o Vinícius? Né? Então, eu vou dar a dica de modo geral, né? Seja psicóloga, né? Exatamente. Na verdade, primeiro passo, você estudar 5 anos, né? Psicologia. Mas, na verdade, é mais pela questão do respeito. Eu falo porque algumas pessoas perguntaram... Não, tem a questão da psicologia também, você não acha, não? Porque a psicóloga ali já tem uma tendência a ser mais compreensiva e tal. Também, né? Também. Mas é mais uma questão de habilidade pessoal do que profissional. Aí já vê ele fazendo alguma coisa e já fala... Ah, complexo de Édipo, que bonitinho. Não, na verdade... O psicólogo também é uma coisa que eu mencionei justamente para tocar nesse ponto, que as pessoas acreditam que a gente não passa por problemas de relacionamento, a gente não tem obsessão, a gente não tem compulsão, e nós temos sim, né? Todos nós estamos sujeitos às dificuldades, né? Então o psicólogo não é por ele ser um profissional que ele não passa por esses problemas de relacionamento, por problemas no trabalho também, né? Mas que a gente tem também as ferramentas, como todos vocês têm agora, as ferramentas para melhorar nesse sentido. Muito obrigado, querida, pela sua presença, eu tá certo? Quer se despedir do pessoal? Muito obrigada, gente. Foi uma satisfação enorme estar aqui com vocês, né? Muito bom a participação de vocês, a interação. Agradeço a todos os comentários positivos, né? Isso incentiva e motiva para que a gente continue realizando um bom trabalho. Quem quiser procurar a psicóloga Virna Cunha, liga para onde, vai aonde, procura por onde é que chega na psicóloga. Então, eu hoje atendo na clínica Semel, né, que fica na Praça Rui Barbosa. E em novembro nós abrimos a agenda, mas início do mês já não tinha mais espaço. Então agora para novembro a gente já está abrindo um novo dia, que é na quinta-feira. Eu atendo somente às terças. Mas como a gente não tem mais espaço, a gente abriu agora um novo dia a partir de novembro, nas quintas-feiras também. Tem gente que faz terapia diariamente? Porque aqui tem uns que eu tenho vontade de mandar todo dia. Semanalmente. Semanalmente, né? Semanalmente. Então é isso aí, ó. Amanhã eu creio, não posso prometer, mas eu acho que não vai ter programa inteiro. Não posso prometer, certo? Espero que não tenha. Mas o que acontece? Exatamente. Sexta-feira é dia de pagodão, de baixaria, de quebradeira e de putaria aqui nesse programa, porque nós vamos trazer a banda O Assunto, vamos saber que assunto é esse e vamos quebrar um montão. Já ensaiou, meu querido João, o seu Rebolation? Então que você traga o Rebolation afinadinho aqui para sexta-feira, tá certo? E você, meu caro ouvinte, que gostou da entrevista, você curta e compartilha o vídeo. Se chegou no meio, se chegou no começo, se chegou no final, curte e compartilha. Se chegou depois da entrevista, tá vendo de noite, tá vendo outro dia, curte e compartilha também, que ajuda do mesmo jeito, tá certo? Quer ajudar a gente?
segue a nossa fanpage, facebook.com/programaintera. Não vai ser difícil de achar, porque se você está vendo a entrevista, você já está na fanpage, tá certo? Também tem canal Programa Intera no YouTube para você se inscrever. Tem Programa Intera oficial no Insta para você seguir. Então não faltam maneiras de você ajudar a gente. Esse programa é que acontece aqui todos os dias gratuitamente. Então você, se não fizer nada, um dia vai estar aí com cara de taca, né? Reclamando: ah, acabou, as coisas em Alagoinhas nunca vão para frente. Então você não queria dar nem um like, não queria dar nem uma compartilhada, a culpa é sua, meu caro ouvinte. Exatamente, a minha relação interpessoal com os ouvintes vai de vento em popa, tá certo? Que mais que eu queria dizer aqui? Eu queria desejar cada um fique com Deus. Qual Deus? O Deus que cada um acreditar. Aí eu já não entro em nada, não tenho nada a ver com isso. Da mesma forma, eu desejo que vocês cuidem da vida de vocês, deixando a vida da gente aqui em paz, tá certo? Guarde sua opinião pra você, respeite a opinião do próximo. E no mais, eu só posso te desejar um beijo bem gostoso, bem molhado, um beijo importado da Grécia, no centro de cultura de cada um de vocês. E lembrem-se, crianças, preservem o meio ambiente, usem camisinha sempre.